Você aí gosta de apostar no CSGO.net, mas está cansado de participar de sorteios e nunca ganhar? Então corra e utilize o código C6 em seu depósito. Além de ganhar 35% de bônus em qualquer valor depositado, ainda vai receber um brinde de R$ 4,00 até R$ 2.000,00 em skins, picks ou gift cards. A escolha do brinde é sua. Totalmente garantido. Isso mesmo, não é um sorteio. Todo depósito ganha, de forma garantida. Tá esperando o quê? Formulário na descrição. E também entre no nosso Discord, pois há sorteios diários acontecendo. Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, pessoal. Tô hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Tamo com $1.500, código C6 ativo, 30% de bônus, mais formulário novo aí na descrição. Cara, hoje é dia 11, tá saindo formulário novo aí, já vai estar atualizado no dia 11, beleza? Aos meio-dia vai estar aí nos formulários e nos vídeos. Esse vídeo deve estar saindo dia 10, então ainda não tem nele, a partir de amanhã já vai estar. Manos, vamos aqui. $1.500, deixa eu ver. Vamos abrir umas pirâmides OFG aqui. Bora lá. Começando abrindo 10 aí. 17% caiu um pouco a porcentagem dessa caixa, velho. Nossa, essa daqui subiu. Essa daqui era 14%. Então tá bom. Vamos ver aí que esses $1.500, esses $500 aqui faz. Olha, luva e faca. Nossa, 300, 500, 759. Profit acima do bônus já corre. Cara, vamos umas batalhas. Faz tempo que a gente não faz batalha aqui, velho. Bastante tempo. Privado. 3. Vamos ver se tem caixas novas na batalha aqui. Tem da Bugatti, tem da Mona Lisa. Chrome Hearts. $700. Eita, pega. Vai quase tudo saldo, mas bora lá. Vai, foda-se. Que loucura. Eu devia ter feito mais um lance pra aquecer primeiro, mas vamos na loucura. 59, começamos atrás. Nossa, começamos bem atrás. Nossa, o bot ele tá. Nossa, o bot tá acabando com a gente, velho. Ih, aqui a gente perdeu 429, o bot tá. Nossa, tem um bot com 500, cara. O bot dropou uma AUG de 380, velho. É, aqui a gente se ferrou, pessoal. Aqui a gente tomou fumo, velho. Devia ter jogado batalha mais barata pra aquecer, velho. Mano, 700. 1.400, 1.800, 1.900, 2. Nossa, deu muita grana, a gente perdeu. Tá, calma aí, velho. Nossa, a gente perdeu, a gente tomou fumo aqui, velho. Meti o louco nessa batalha, velho. Vamos abrir umas caixas de alpa aqui, ver se a gente pega uma. Vou do rápido mesmo, na loucura, velho. Bora, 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 bora. Mais 10. Vou do lento. Tem 700 aqui. Não é possível que não dropa. Parece que a gente tá na zica, hein, velho. Vamos ver. Não tá querendo vir, mano. Não tá querendo vir, velho. Veio, veio. Nossa, veio duas. Aqui foi bom demais. Aqui a gente recuperou. E recuperamos. Beleza, começamos com 1.500. Estamos com 1.000 no inventário. Não, 1.000 não. 1.200 no inventário e mais 600. Aqui a gente recuperou. Beleza. Aqui a gente cagou muito, velho. Aqui a gente cagou muito. Vamos passar daqui agora. Caixinha de deserto. Será que a gente pega uma? É 500, vai. Beleza, pegamos, pessoal. Cara, agora que a gente pegou, vou meter o louco, velho. Mano, profit garantido, pessoal. Beleza, beleza. Deu muita sorte na win, deu um azar na batalha. Mano, eu vou fazer mais vídeo de batalha aí. Ó, 1.839, vai. Mano, tamo no profit? Vamos batalha aqui, foda-se. Vamos ver aqui. Brilhantes, vai. 441. 4 usuários, 4, 3 bot, bora, privado.
Vamos ver as batalhas aí. Começamos perdendo. Bote com 40. Bote com 50, a gente tá com 30. Opa, passamos 106, beleza. Agora é passar a gente, 118. Tá meio que pau a pau. 131, 231, beleza. Pegamos uma hot rod aqui. 150, 190, 238. Estamos na frente por enquanto. Não por muito, mas estamos na frente. Ganhamos, beleza. 300, 3, 560, 570, 560, 760, 860, 800, tá, 900 dólares, velho. Cara, temos 2.700. Beleza, beleza. Temos mais aqui um pouquinho de sal, dá pra fazer mais batalha ainda. A gente podia ter ganhado aquela primeira, né? Tá vendo? Se a gente tivesse feito uma primeira mais baratinha, a gente sabe que a gente tivesse ganhado. A segunda mais cara. Mas fomos boa. 19. Aquário, bora lá. Vamos ver. Sagarrushi, 35 dólares. Eita, pega, valeu, cara. Estamos bem atrás. Também atrás dos três. 29. É, aqui a gente vai ter que ganhar alguma coisa cara para recuperar. Passou uma carambite ali, ó. Será que a gente vai perder, velho? Uma atrás de dois. Será que. É, perdemos, perdemos. Aqui foi F. Aqui foi F. Tá bom, vai. Tomando profit, mano. Começamos com 500, quase dobramos aí. Não vou reclamar nada. Vamos aqui abrir mais 10, mais 5 aqui, modo rápido, quem sabe. Passou ali. E mais duas, modo rápido. Olha aí, é do lado, beitou, velho. Beitou. Mais duas, não dá três, dá duas. É isso então, pessoal. Código C6, tamo junto. Cara, hoje foi quase, né, mano? Hoje foi quase, não foi, mas tá bom, profitão aí. Vamos ver. Próximo eu vou trazer um vídeo só de batalha bem cara aí. E, mano, eu quero fazer batalha contra bot com essa caixa aqui, ó. Cadê? Essa caixa aqui. Mas pra isso a gente tem que ter muito saldo aqui no site. Então é isso então, valeu, falou, fui, tamo junto. Você aí gosta de apostar no CSGO.net, mas tá cansado de participar de sorteios e nunca ganhar? Então corra e utilize o código C6 em seu depósito. Além de ganhar 35% de bônus em qualquer valor depositado, ainda vai receber um brinde de R$ 4 até R$ 2.000 em skins, picks ou gift cards. A escolha do brinde é sua. Totalmente garantido. Isso mesmo, não é um sorteio. Todo depósito ganha, de forma garantida. Tá esperando o quê? Formulário na descrição. E também entre no nosso Discord, pois há sorteios diários acontecendo.